I used to rule the world, seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone, sweep the streets I used to own. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes, listen as the crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. One minute I held the key, next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stand upon pillars of salt and pillars of sand. I hear Jerusalem bells ringing, Roman cavalry choirs are singing. Vocês vão acompanhar tudo conosco nesse Salão das Noivas. Aqui é o backstage do desfile da Kids Mania. E olha quanta criança linda que tem aqui, gente. Uma mais linda que a outra. Elas vão arrasar daqui a pouquinho na passarela e vocês vão acompanhar juntinho conosco. Tudo isso que você viu aqui, você encontra lá na JB Barrados, tá? Vamos!
Olha só esse monte de equipamento, é notebook. Como que chama isso daqui, Marcinho? Bom, isso aqui é dois CDJs da Pioneer. São as picapes? Picapes não, mas vamos dizer que são dois CDJs da Pioneer. E ali é um programa que eu uso, que é o Serato, né? Então tem todas as músicas que estão aqui dentro do HD aqui, que é muito fácil aqui, ó. Vou pegar. Olha, vai mostrar como é que é. Ah, lá. Vamos pegar aqui uma pasta aqui, lá, de dance. Já pega aqui, já tá ali, já pega a música lá, já vai lá, o show das Anitta lá, tá ali e já toca na hora. Tá, é um programa fácil para os DJs profissionais usarem. Legal, e olha, aí o Marcinho Romano tá aqui no Salão das Noivas, ele que cuidou de toda a música, né, daqui do desfile da Kids Mania. É, a gente tá nessa parceria aí junto com a Talento e toda aí a BNTV e toda a equipe que fez parte do Salão das Noivas 2013 aqui. O Koga, produtora também. Então, da produtora, o Koga, grande Pedro. E a gente está fazendo essa parte de som, iluminação aí, para brilhantar mais ainda esse evento, né? O que você faz, assim, para o pessoal de casa saber direitinho? Olha, eu tenho todo equipamento, desde equipamento básico até uma grande festa. É só acessar meu site, www.djmarciomano.com.br. Formaturas, aniversários, computarização, tudo para sua festa transformar num show aí. Pode contar comigo. É isso aí, tá vendo só? E a gente vai continuar aqui nesse primeiro dia Salão das Noivas 2013. Obrigado, viu? Por nada. E obrigado pela presença de vocês aí. Eu gosto sempre de entrevistar depois do desfile, porque antes não tem muita graça, porque não foi, não aconteceu. E aí, Vanessa, mais você tá ficando craque em desfiles, hein, amiga? Mais um desfile da Kids Mania. Verdade, Patrícia, graças a Deus, mais um, muito sucesso, estamos muito felizes. Agradecer a todo mundo novamente, as meninas também, né, que trabalham muito para isso dar certo. Graças a Deus, tudo bem. Quantas crianças desfilaram essa noite? 40 crianças. Todas trocando os trajes, piscina social, depois a parceria que a gente fez com a JB, né, as fantasias. Muito legal, gente, vocês viram as fantasias no final? Foi da JB Embalagens. Então, olha, tá vendo que bacana? Quando você precisar de uma fantasia pro seu filho, olha que opção pra você ir procurar, né? É verdade, fantasias, adereços, eles têm umas coisas lindas lá, vão lá. Então, valeu a pena esse Salão de Noivas 2013? Valeu, tá tudo lindo, parabéns à organização, tá tudo ótimo. Bom, vou passar agora o nome das meninas, que elas não gostam muito de falar, a não ser a Jaque, né? Mas você é a... Camila. Camila, que desfilou maravilhosamente bem. A dona linda, que eu não vou falar você. Jaque. Jaque! Adoro! A louca. E você é? Sandra. A Sandra. Equipe maravilhosa essa sua, não, Vanessa? Bem, graças a Deus. Como diz o Amir, todo mundo muito emocionado. Ai, que delícia! É ótimo ficar emocionado. Bom, gente, nós vamos ficando aqui nessa primeira noite do Salão de Noivas 2013, que olha... Com certeza você não vai perder um segundinho juntinho conosco aqui na BNTV. Porque a BNTV é isso, vai sempre, mas sempre mesmo, o melhor de Ourinhos pra você! So she ran away in her sleep, dreamed of para, para, paradise, para, para, paradise. Vocês estão vendo essas fantasias? São fantasias... Para nós adultos, são roupas lindas que vocês vão encontrar na Ulala. A Ulala é uma loja bem bacana e diferenciada, né, Karina? É muito legal. Lá dá para vocês encontrarem um monte de lingerie super bacana para usar à noite junto com o seu amor, dar aquela apimentada, aquele upgrade. Com certeza, né? Com certeza, precisa sim. E daí tem muita coisa legal, gente. Vocês têm que visitar. Tem fantasia, lingerie, espartilho, camisola e depois tem toda os corcelés, gente, que você vai ficar uma explosão na lua, viu? Vai é de linda, não é? Fica mesmo, fica. É show de bola. Aí tem também acessórios, tem cosméticos, tem bastante coisa legal. Tem tudo que a sua imaginação vai te mandar fazer. Viu? Então, olha, quando você pensar em alguma coisa bem bacana pro seu, pra dar uma aquela, sabe, aquela coisa gostosa no seu relacionamento. Aquela o quê? Aquela aquecida na relação, né? Aquela diferenciada. Você vai encontrar essa outra linda que é a Gabi, né? É isso aí. A Gabi também, que trabalha na Ulala.
E olha, gente, é uma loja muito bacana. Qual que é o teu endereço lá, Karina? A gente fica na rua Paulo Sá, número 418, lá do lado do Bon Vivant, pertinho da SAI. Tá bem fácil de achar. Bem na calçada do Bon Vivant mesmo. Vocês vão encontrar. Então, pensou em ser muito mais feliz? Ulala! Parabéns pela tua loja. Obrigada, obrigada. Um beijo. Um beijo, linda. Muito legal. Sedutora essa loja.